que já está. Este é para aí o nono. Acho que é o nono draft de Kaldheim que nós estamos a fazer. Vamos lá. Está aí o Olarve, não está? Olarve, vi aquele... Vi, não vi. Vi o post que tu fizeste, acho, no Caminho da Leiria. E, claro. E vi por alto aquela cena dos decks, e pelo que eu percebi é tipo fazer decks de comandante de como se fossem de jumpstart, não é? Juntá-los. Parece muito fixe. O que é que isto faz? Tem 3-2-2, flash, first strike, protege que from Godgis. Enters the battlefield, fez up to one target, take over, kill, steal, isto é top tier, isto é muito, muito bom. É definitivamente entre Sigrid e Svela. Está sempre cá, faz lembrar o Domini. Yaku Spartan, exatamente, sim. Adorei essa ideia, isso parece-me muito, muito bom. Muito fixe mesmo. As pessoas para a Sigrid. Eu adoro Svela. A última vez que jogámos com ela acho que não foi assim tão fixe, mas gosto da carta. Nunca jogámos com Sigrid God Favorite, por isso vamos jogar com ela e ver que ela é capaz também. Estamos a picar hardcore branco aqui. Enquanto se picássemos Svela, ainda havia cartas verdes boas no pack. Agora aqui está um Shimmer Drift Veil. Ou então também podemos picar isto, não é propriamente espetacular. Mistwalker é ok. Eu não acho que branco e azul sejam melhor. Nós podemos picar um Shimmer Drift Veil. Não há aqui nada de especial. Isto whenever you catch a second special you need to life him, é. Aqui um Snow Cover de Swamp, mas isto também é Snowland. Eu gosto do Drog Recruiter. Pode ser uma carta cara, mas eu gosto dela. Ice High Troll é muito cedo para picar. Eu acho que entre o Shimmer Drift Veil e o Mistwalker, acho que são as melhores cartas aqui. Isto é ok, mas eu não quero já aquilo. Ei, facada, mesmo a tempo! Exatamente. Ei, hey, whenever you cast your second spell, create a 1-1 white token with flying. Yeah, entre isso e Struggle for Scamfast. Struggle is real. Está aqui um Mists of Lich, também é bom. E Carfel Harbinger é bom em white, blue, porque acabamos por ficar com uma data de Fortel. Este agora parece um bocado melhor. Gosto de uma 2-2 que vai criando, que de vez em quando cria uns com voar. Além disso, mais uma vez, estamos a cortar agressivamente branco. Embora, yeah, se vocês quisessem picar isto ou isto, fine, I guess. Highland Forest também era mau pick. Acabamos. Depois de um Shimmer Drift Veil, era ok. Mas já vamos picar Clarence. É uma boa. Um bom drop. E os partners em comuns e decks de comuns. E é só partners em comuns. Yeah. Muito fixe. É o que eu tenho a dizer. Bem, se nós temos Pulse, tem branco, certo? Podíamos picar o Frenzied Raider. E ver onde é que vai parar a partir daí. Está aqui um Drog. Grim Drog. Ou então picávamos a cavalaria. Não, mas acho que se vamos para vermelho, acho que é definitivamente isto. Gain 3 life draw cards, not that great. I guess. Isto é fixe por causa das sagas. Nós não temos saga nenhuma. Não ainda. Vamos picar o Flooded Glacial Plain. Pode ser que venha um Berk Strider de volta. Não vem. Canal Master, Yarl of the Forsaken, cartas ok. Podias picar um Fearless Pup. Aliás, se calhar o Fearless Pup aqui é o que nós queremos. Vamos fazer um deck boards agressivo. É um Fearless Pup. Fearless Pup é foda. Agora Corsair ou a Rune of Sustenance são duas cartas que eu gosto. Duas cartas que eu não me importo de jogar. Muda. Não vi ainda ninguém vencer de Boros. Armadilha do Boros Open. Não viste ninguém vencer de Boros? Challenge accepted, facada.
fiz um comentário meio bosta no seu vídeo. A carta que dá a dar aquele teu virado. Pois, tu falaste. Eu da outra vez, no outro cima, até te disse: olha lá, o que é que estavas a dizer naquele comentário? Porque ela não dá a criaturas bloqueadoras, é só viradas, não é? Rune of Sustenance ou Stalheim Corsair. Vamos para o Corsair. 2-2 com o Varrock, os 3 é ok, não é espetacular, mas vai servir. Search life for an aura card and or an equipment card. Ah, bolas, eu havia até tido em conta que vermelho e branco são as cores dos equipamentos. Nós podemos picar isto caso a gente compre uma aura ou equipamentos muito bons. Caso contrário, estamos a falar de um Axe Garold Cavalry. Não é espetacular. Eu acho que vou picar isto. Nunca se sabe. Ui. Yeah, então uma aura ok. Que devolve outras auras. Ou então. Verdict. Seems fine. Especialmente se formos para auras. Yeah, eu vou picar. Fearless Pup passou a ficar uma das altas prioridades deste deck. Aqui é um score Nefagy fácil, porque nós temos aqui gajos que se importam com o segundo. Or an equipment card. Ok. Provavelmente não vamos jogar com isto. Provavelmente não vou jogar com isto, não devia picar. Se calhar devia picar um Canal Master. Canal Master funciona bem como drop de 5 neste tipo de decks, em que permite-nos fazer ataques difíceis. Esta é a melhor carta. Se vou picá-lo, eu sinto que é. Posso ser enganado. Isto também é muito bom. Estamos um bocado longe de jogar isto. Nunca se sabe, I guess. Tem que ser melhor que Revitalize. Revitalize é um bocado de merda. Mais uma vez, Revitalize é um bocado de merda. Guardião, podemos fazer forte. É jogado uma 3-6. Não é provavelmente aquilo que a gente quer estar a fazer em Boros. Mas eu não vou picar um segundo Canal Master of Color. Que está chamando o comboio do Hugo em turno. Que está achando? É bué forte. A malta tem que jogar com... É bué simples. Joguem com... Ela... Será que o preto? Ninguém está... Joguem com o gajo da aventura que volta para a mão. Eu não lembro o nome dele. Olá, o que é que tu fazes? 4, Flash Flying, Forte Card... Isto parece muito bom. Caso contrário, temos uma Snow... Tem até aqui um Behold, um Multiverse. Custa 4... So, flash Flying... Quanto pagas para uma 3-3 com Flash Flying? É muito fixe. Foretelling cards from your hand costs 1 less and can be done on any player's turn. Isso é muito potente. Especialmente se nós picarmos Demon Bolts. Estou arrependidíssimo de não ter picado aquela land que dá double color. Mas acho que piquei o Pup. Também podíamos ir buscar isto. Isto é forte, mas será que eu vou jogar com isto? Também não tenho mais pico. Era entre aquilo ou o equipamento. Esta Valkyria é espetacular. Está aqui um Floodplains no mesmo pack. Mas a Valkyria é muito fixe, porque se nos matarem um do nosso drop 2 ou assim, nós depois jogamos-la com desconto. E jogar uma 3-2 com desconto é muito bom. Ogre Raven também, adoro. Uma carta que eu adoro. Não adoro tanto como Steward Valkyrie neste caso. Mesmo depois de termos picado um Cosmos Charger. Nós podíamos picar isto, ou então vamos aceitar que o splash azul é real. Picamos um Behold the Multiverse. Podíamos picar isto. Porque é entre o Behold the Multiverse ou o Code Spell Cleric. E pode ser que eu tenha reward de ter andado a cortar branco. Vamos ver. Behold the Multiverse é bom. Vou meter aqui. Se
Se eu dou gato pela sombra, pela sombra, Leon of Tanks, custa 3, 1, 2, 2. It's ok. Isto é um bocadinho melhor, certo? Isto é criaturas. Não, eu não acredito que isto seja um bocadinho melhor. This is fine. Está aqui outra merda destas. Isto é outro que é ok. É só isso, é ok. Avalanche Scholar é muito bom. Mas com o que eu tenho agora, eu preciso de outro Shimmering Veil. Vou tirar o Kennel Master por enquanto. Sure. Uma boa altura para apanharmos ou um Iron Verdict ou um Wither Crown. Ou então Mistwalker, começar a virar para branco. Immolation Raider, eu não desgosto. Normalmente transforma a mão má ou medíocre de uma mão ok. Um bocadinho melhor. Mas eu vou picar um Iron Verdict aqui. Yep. Foi, o que está-se a portar mal. Pode nem ser muito mau, é tipo, é um Broken Wings pior. Eu gosto muito mais de branco com verde, parece melhor. Mas aqui vamos picar um Corsair em vez do Snow Covered Plains. Ok, outro Iron Verdict. Caso contrário, seria provavelmente um gigante para o topo de curva. Ei, G0! G0! Mas é, a resposta ao Hugo em turno 2 tem que ser definitivamente devolvê-lo para a mão. É isso. Sim. Também podes levar negates e merdas assim. Aqueles Force Spikes, olha o que é. Mas o ideal é mesmo andares sempre com o outro bicho ou merda. Merdas devolvem permanentes para a mão. São versáteis o suficiente para ser boas. Mesmo quando. Ok, aqui é fácil. O Ogre e Raven deu a volta, então eu acho que Azul está open. Especialmente porque nós tivemos um Glacial Floodplains. Sure. Eu sabia que este gajo ia voltar. Que acho que vou querer jogá-lo. Cria dois tesouros, it's kinda ramp. Agora aqui podemos picar outro Scorn Effigy para jogar com isto, então aquele. Não, vai para a Scorn. Bem, pode jogar isto contra. Olá, pera aí que eu estou a ver uma Mythic on Collar. What? Create a 4-4 Angel Warrior token with flying and vigilance. If this spell was for to create X of those. Yeah, definitivamente X of those. É mesmo isto. O que é que temos, o que é que podemos esperar de volta deste pack? Ui, um Demon Bolt! Nós não temos andado a ver Demon Bolts. Eu acho que alguém está a cortar o vermelho. Deve haver pelo menos, no mínimo, 2 a 3 jogadores de vermelho na mesa. Eu acho genuinamente que sim. Nós tivemos boas cartas vermelhas, temos Frenzy Raider, que é. Neste momento nem sei se faz o cut. E o Fearless Pup. Fearless Pup é fixe. Mas é. Também está ali um Poison da Cup que é espetacular. Mas isto parece melhor. Se queremos manter agressivos, Battlefield Raptor é definitivamente uma carta que a gente gosta. Depois pode pôr um Spectral Steel e. He flies off. É, mas vai ser um Battlefield Raptor aqui. Também está um Behold the Multiverse. Por isso, se calhar, até podíamos ir para um Behold the Multiverse. Não, mas eu quero isto porque eu estou a pensar já com alguns equipamentos e auras. Olá, também está aqui este. Este gajo é fixe, especialmente com o Battlefield Raptor que eu piquei. Estes packs têm sido maus, eu tenho andado a picar muito mal. Se calhar devia ter virado verde. Agora estou um bocado arrependido de não ter picado Multiverse. Está cada vez a parecer que vou jogar menos de vermelho. Mas verde está mesmo fora de questão. Azul nem tanto, mas eu também não quero jogar o Ravenform. O azul não é suficiente. Ravenform não é suficiente para me virar para azul. É triste isto. Mas piquei. Nós precisamos de qualquer coisa nesta curva. Efetivamente. Ok. Agora já temos coisas interessantes, temos isto. Isto também é fixe, é um drop 2 que eu curto.
Mas se calhar vou preferir este gajo. É que este gajo, tipo, fazer jogar em turno 3, turno 4, ele pode ser uma 4-4 a atacar. Os blocos são difíceis, especialmente se atacarmos com múltiplos. Vamos receber qualquer coisa deste pack, nada especial, mas se recebêssemos este ou um destes, eu já ficava contente. Além disso, Boast com o Frenzied Raider é o que a gente quer, embora... Isto é que não está assim tão potente em Boast. Fearless Pup tem Boast. Ah, ok. Aí está. Pedi potência em Boast e mandaram-me um Fearless Liberator. Também está um Frost Ogre, mas... Acabamos com pouco Frost. Yeah, definitivamente um Fearless Liberator fácil. Pena não termos mais. Ok, outro Behold the Multiverse. Parece melhor que as outras opções daqui. Yeah. Já lançou o Super Sedutor 3. Oh shit, temos que acabar o 2 então. Ele target artifact or encampment spell. Outro Frost Ogre. Yeah, ninguém está a fazer. Ninguém está a fazer. Será que já temos encantamentos suficientes? Eu acho que não. Eu acho que não temos o suficiente sequer para jogar isto. Nós podemos picar outro destes. Para manter aquela agressividade inicial. Então picar uma coisa destas. Mas eu acho que a nossa curva 3 já está enorme. Vamos picar isto. Eu acho que é um drop um bocadinho melhor que a 5-4. No sentido que... podemos retirar algum valor. Vamos ver. Se jogarmos azul, definitivamente. Eu acho que a malta está undervalue o Ogre Raven. Definitivamente. Já é um. Está a rodar um pouco tarde. Ai, vou picar. Ok. Vamos aqui para mais um Cold Spell. Acho um pouco melhor que este gajo. Também não quero jogar com isto. Double spells for the win. Provavelmente não vou jogar 3 meio. Ok, aqui está mais uma aura. Esta é capaz de ser das piores. Ok, isto era o que eu achava que ia ter de volta. Não é mau. Também não é bom. E agora vem uma carta azul. Não. Larga já as caras. É sempre a jogar cartas, por isso é que não engato as gajas nenhumas. Eu não engato, não quero. Ok, nós temos 3 desta merda, mas só temos um payoff para double spells. Nossas cartas até são boas. A questão é, são melhores que as vermelhas. Nós tiramos o vermelho, o nosso deck fica com um tom diferente. É capaz de ficar mais consistente. Fica pior, certo? Perdemos aquela agressividade inicial. Mas fica mais consistente. Definitivamente mais consistente. Nós temos bué de cenas com Fortel e este gajo é bom nisso. Fica a custar ainda menos o Fortel do Scornefield. Nós podemos jogar isto, se eu jogar assim. Eu podia tirar o Valor of the Worthy, que não vale nem a grande coisa. E assim posso devolver isto para a mão. Yeah, seems fine. Yeah. Ok, vamos Blue-White. Something, não é bem flyers, tem alguns flyers. 6, 7, 8, 9, 8, 9, 10, 11. Yeah, a mana parece boa. A mana parece boa, eu até tiro. Até, acho que até me posso dar ao luxo de jogar com menos uma ilha. Mas como se também só temos um double wipe. Tenho 1, 2, 3, 4, 5. Tenho 7, 8, 9 para 5, é demais. Vamos meter mais. Porque eu posso ir a jogo sem ilhas, mas não posso ir a jogo sem planícies. Vamos meter 9 planícies aqui bonitas. 2, 3, 4, 5, 7.
Ah, não, este é feio. 2, 3, 4, 5. 6. Então, mas esta é igual a esta. Foda-se, são lixo. 7, 8, 9. Ok. 9, 10, 11, 5, 6, 7, 8. Tá bom. Tenho 8 sorts azuis para 2, 3, 4, 5, para 5. Para 5 cartas, parece-me bem. Embora com algumas delas. Ah, tá bom. Este deck tá bom! Nem mais, Johnny! Este deck tá bom! Blue Eyes White Dragon! E depois Polymerization nos meus 3 Blue Eyes White Dragon! Depois ataque para 9000. Deve ser isso, 9000. Mas Blue Eyes a something. Castelha lentes bonitas. Ai, que merda de mão. Vamos ficar. Eu não vou conseguir jogar este gajo da maneira que eu quero. Que é uma tristeza. Eu tenho um de primeira geração. Foda-se. Tens que guardar essa merda. Isso deve ser o equivalente ao Charizard. Eu já tive o Charizard. O First Edition. E já tive Blue Eyes White Dragons e Summoner Skulls e coisa, já tive essa merda toda. Não faço ideia onde é que está agora. Provavelmente completamente destruído. Yeah. This hand sucks. Eu estava à espera que isto comprar um. Estão a ver porque é que eu disse que nós precisávamos tirar uma ilha para meter uma planície? Foi exatamente por causa disto. Bem, ao menos a seguir temos jogadas fixas. Porque eu... Neste momento temos 3 ilhas. Não, a gente precisava era de planícies. Como o meu oponente. O meu oponente sabe o que está a fazer. É? Ok, então vamos... vamos jogar. O Ogre Raven, ele é forte o suficiente ser marcador mais mais um. Por isso vamos jogar isto e meter o marcador mais mais um no codec cleric. Se nós virmos que isto não é suficiente, suficientemente forte, podemos sempre meter-lhe uma aura. Oh shit! Isto não dá status, só dá mais 2, mais 2. No entanto, se ele atacar aqui, vamos ter que levar. Nós não somos patos. Oh shit! Bem, está-me a apetecer fazer isto ali. E fazer um Behold the Multiverse. E atacar. Merda, mas vamos ficar loucos em 2021, nem mais. I am a wiser person. Pô! Este é o motivo pelo qual... Este tipo de cartas foi o motivo pelo qual nós não... Não colocámos o marcador mais mais um aqui. Ogre Raven é bom, tem bons status. Não, não se deve meter os ovos todos menos este, não. Dito isto, a dada altura vamos querer foder esta merda. Mas se calhar não é já. O nosso oponente pode correr. Yeah, eu acho que... Ataque aqui é um bocado estranho. Eu, se fosse ele, se calhar dava preferência ao Double Block, mas eu não sou o meu oponente. Se calhar o que vamos fazer aqui é atacar primeiro. Muito bem. E vamos jogar agora isto. E vou jogar isto. Vou meter aqui, porque se ele deixar os dois para trás, ele tem bons blocos, da maneira que está. Eu estou a contar com que ele jogue alguma coisa fixe agora. E existe uma possibilidade de... dele... Ok. Caralho, se fodam as runes. Quero ganhar a vida. Afinal temos vermelho, estamos... Estamos contra Boros. Eu a pensar que ia Boros, não fui. Desviei-me do Boros. Mas parecia.
Oh não! Vou andar à luta. A boa notícia é que ele continua sem ataque e sem bloco, não é mesmo? LOL. Yeah, man. Ganda dumbass. Bem, vamos matar aquela merda. Eu disse que aquilo ia ficar ainda mais forte, por isso. 3 lifelink é muito no ar. Vamos já fazer isto. Só com o vermelho ele não tem chance de salvar aquilo. Vamos. Não, ele não vai fazer descartar aquilo, certo? Se eu jogar isto agora. 1, 2, 3, 4. Vamos jogar isto assim. Eu sei que fiz mal assim, mas eu quero mesmo jogar assim. Eu quero meter isto de lado porque a seguir rebentamos com esta merda toda. Chicara. Vamos meter o nosso oponente a 15. Ou seja, o lifelink dele foi muito giro. Aguentou-se um bocadinho. What? Embora eu se calhar quisesse uma, não era? Porque eu podia adiar mais um ou dois. Land God. Não há mais a dizer. Eu não sei fazer se repararam, mas eu mandei duas para baixo. Whatever. Let's go! É da maneira que fazemos mais um anjo a seguir. Estão a ver porque é que o Behold the Multiverse é bom? Scry 2. Isto foi quase como se eu tivesse comprado 4 cartas. E todas planícies. Pois é. Foi pelo castigo de ter comprado 3 ilhas. Estou a jogar quantas ilhas? Acho que é... Eu tenho quase certeza que é 5. Ou menos. E vamos atacar primeiro. Eu não sei o que é que o meu oponente está a pensar. Porque isto não tem ace, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vamos criar 3 anjos 4, 4. Ele é capaz de ter um squash ou qualquer coisa. Assim. Frostbite, pronto. What? Frostbite na 1! Ei, oh moço, então estás fodido. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos. Pagar 6. Não. Vamos pagar 3. Oh. I know you like my 4-4, how do you like my other 3 4-4 flyers? I don't even care, bro. I don't even care. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Até cá assim. A questão é que... ele tem maneira de voltar deste. A maneira como ele volta daqui era equipar ali. Dava hits e depois fazia struggle for scam fast e depois dava lifelink. Scry Master, só que não. Jesus fucking Christ. E todas as planícies. É que é mesmo, ó facada, foda-se. Este é que é com uma sorte. Mas, yeah. Vocês já viram o stream há muito tempo, já sabem como é que é. Eventually I become the land god. The landlord. Almighty land master. E se tirares o West Scry fica só Cry. Eu não me importei porque realmente duas planícies naquela circunstância muito específica. Significava um anjo extra. Na realidade, comprar duas planícies significava eu jogar mais uma 4-4. Por isso é que eu não me importei, porque na realidade não era mal. Mas, ou fiquei mesmo contente de ter mandado aquela merda fora. Mas ficar. E a nossa jogada vai ser jogar este gajo turno 2. Se calhar turno 3, turno 4 fazer algo tipo Scry, jogá-lo de Borla. E fazer God Spell Cleric. Para inchar, tipo, se calhar isto. Flash First Strike é muito fixe. Ou então podemos jogar à nave, pagar um jogar isto e depois matar-me. Dar um tiro na minha cabeça. Esta carta é boa. Vamos ver se a conseguimos fazer brilhar.
ficava contente, sim. Se não vier terreno, temos umas quantas coisas que podemos pôr em Fortel, por isso. Nem tudo é mau. Vamos oferecer a troca aqui? Ou não? Se calhar não. Se calhar não. Se calhar vamos fazer Fortel aqui. Portugal. Ah, eu não posso chegar no mesmo turno. Shit. Mesmo assim vamos oferecer a troca. Eu aceito esta troca. Esta merda assusta-me de caralho. Shit, mais valia ter posto este. Bem, eu posso legitimamente simplesmente jogar isto a seguir. Mas acho que é mais fixe fazer assim. Agora assim. E vou meter este em Fortel. Yeah. Porque a seguir podemos atacar um bocado. Oh shit! Oh boy! Bem, nós temos opções. Yeah, eu não posso usar isto ali, porque senão depois ele lida. Manda-me um Demon Bolt aqui e recebe mais gatos. Ainda mais gatos. Vamos passar. Tudo que nós temos é instant. Este gajo tem flash, este gajo tem flash, este é instant. Se temos coisas para fazer no turno do oponente. A melhor delas todas vai ser espetar ali 5 de dano. Se ele tiver algum tipo de truque aí vamos ter que usar a Sigrid, mas não será neste turno. Vais ler o quê, gato? Ah, ele não tem que escolher, é que ele faz automático. What? Ok, é para poderes defender com aquilo. Não posso. É copiar o outro gato, filha da puta. Vamos lá. Ok, agora podemos usar a Siegfried. Ou então deixamos ir. Já vou deixar ir. Isto é para incentivar um ataque a seguir. Vou passar. Para que ele me ataque com tudo. Porque eu tenho blocos bué da bons. Basicamente ele ataca-me com tudo. Eu vou levar 3. Mas vou-lhe matar os gatos. E essa parte é fixe. Se ele tiver truque já não é tão fixe, mas esperemos que não. Já não me pareceu. Se tiver um Frostbite, fode-me o Cosmos Charger. Ok, Saddle Spec Mate é muito bom. Muito, muito bom. Shit, that's also very good. Graças a Deus temos um voadeiro. Vamos atacar no ar. E vamos passar. O nosso score na FG bloqueia bem. So there's that. Yeah, há para aqui um truque. Pelos vistos não. Oh shit, that's a good one. Yeah, ok. Eu tenho que deixar de comprar terrenos agora. Não vai acontecer. Não vai acontecer porque eu sou o Locust. Parar de comprar terrenos é algo que simplesmente não vai acontecer. Eu vou jogar outra ilha, porque eu tenho Behold the Multiverse. E então, para jogar são 4, depois sobra menos, mano. God fucking damn it. Eu vou mandar um champzinho ali, para a minha 1. Não vai ficar muito melhor que isto. Terrenos é brutal, já.
Será que eu escolho bem os meus terrenos? Porque eu vou passar muito tempo a olhar para eles. Holy shit! Full board, full house! Ok. Isto é... Isto é ok? Isto é ok... Porque significa... 1, 2... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais 4, mais 4, 4, 5, 6, 7... Eu consigo matá-lo em 2 turnos, mas se calhar também morro em 2 turnos. Fucking ice troll. Posso matar aquilo em truque da Sigrid? Isto tem proteção a God Creatures. Mas não há aqui nenhum God. Não, aquilo é God, certo? God é um super tipo ou é um subtipo? Espera aí, God é um subtipo ou um. Não, é um super tipo, certo? Foda-se, eu não sei. Bem, vamos... 6, 7, 8, 9. Vou bloquear só assim. Porque... Se isto tiver proteção, ele não o mata. Ele vem show. Vamos levar a bué da dano. Já, yeah, tem a proteção. Já, yeah. Já. Yeah, yeah, yeah. Changelings são gods. O único problema é se eu ataco morro. Capaz de ser um problema. O único. Não, o maior problema é ter comprado 3 terras seguidas. Esse é o meu maior problema. Porque eu vou levar 6, certo? Que eu bloqueio. Bloqueio, levo 3, 4, 5, 6, 7, morro. Nem posso só atacar com este. Não, mas se ele, bloquear, se ele não bloquear, morre também. Por isso ele tem que bloquear. Yeah, ele tem que bloquear. Porque senão leva... Não, eu só posso ativar a bolsa de uma vez. O que é que eu estou a pensar? Sou estúpido. Bem, eu vou perder o jogo, porque não há maneira de eu me ver livre disto. Vou só atacar assim porque é mais dano. Estava a pensar que podia fazer bolsos mais de uma vez. Yeah. Vamos dar um double block na worm. Eu tenho algum... Oh. É GG. Agora é GG. Sim, estamos mortos. Eu não tenho nada que eu possa comprar como saldo desta situação. Tem que ser algo que destruir essas criaturas todas, eu simplesmente não tenho. Deixa eu ver o que é que os Beholder Multiverse são bons. Quer dizer, se eu comprar a cena que mete... Não. Se eu comprasse a cena que mete uma data... Não, mas eu tinha que lhe dar... Sim, eu não me safava disto. Jesus. Posso querer tirar um terreno. Mas nós fomos a jogo com bué poucos terrenos na mão. Fomos a jogo com 2 terrenos. E comprámos bués. O nosso card draw também estava no caralho. Eu sei que só tenho 2. 2 cartas card draw. Mesmo assim, soube mal.
Cornefage foi MVP, by the way. Até vir o mestre Vandal e fodê-lo. Vou só à casa bem num instantinho. Quem está a ver no YouTube, passa um bocadinho à frente, oh caralho. Eu venho já. É rápido, é rapidinho. Streamer 10, é só o YouTube, passei à frente. Oh shit, temos Volt Progress a 100%. Questão, tiramos terra? Provavelmente não. Tenho coisas para fazer com as minhas terras, mas não sejam muitas. Este Guardian é tão weird. Mas tinha dado jeito. O Yeti? It's probably okay. Também não conseguimos um começo muito, muito rápido por causa dos terrenos. Ou foi no jogo passado, não foi neste? Tu como estás em cima não devias estar aí em penico. Um penico pronto para a situação. Um saco na gaita, vamos já. Uma garrafa de plástico. Uma garrafa de plástico para manter o melhor. Children's Potty Training. Yeah. Isso é que havia de ser uma cadeira de streamer. Estava só a ouvir. Tá bom. Yeah, mas eu sou bué preguiçoso e não vou editar. A única coisa que eu me esforço para o YouTube é as thumbnails. As thumbnails são fixe. Yeah, isto é demasiada mana, mas nós temos um payoff para demasiada mana. Esperemos que corra tudo bem. Mas mesmo assim vou fazer Fortel isto primeiro, a não ser que ele tenha descarte. Se eu jogar preto, se calhar penso duas vezes. Vamos jogar assim. E o nosso oponente também está a jogar Tagarinho. Oh, nice! Very, very nice. Porque assim vai parecer que isto é intencional. Eu tenho coisas fixas para jogar, mas na verdade tenho tranquilo. Uma 3-6 com vigilância, o quarto turno é... merece respeito. E agora vai jogar a comete marcador? Não, vai fazer... Olá! Se calhar até quer jogar de maneira diferente. Eu acho que vou querer jogar de maneira diferente. Eu queria evitar que isto atacasse. Ele pode ter o Bounding Gold. Mas vamos fazer assim. Vamos para a jogada agressiva. Porque mesmo que ele lide com o Cosmo Charger, com uma cena tipo Bounding Gold, eu posso dar simplesmente um Champ Block ali. Força-me nas thumbnails, um view, sad life. Yeah, yeah. O meu canal do YouTube é tipo... é um deserto. O meu Twitch já não é propriamente... Oh shit! Broken Wings, fuck you tudo. Fuck you too. Vamos jogar o Guardião. Yeah, vamos jogar o Guardião. Este também é ok. Três com vigilância quer dizer que podemos atacar a seguir. Ainda por cima não vai virar nem nada.
Se ele quiser gastar um truque aqui é chato, mas. Sei lá, vamos fazer assim, um forte old play. Passar. Se houver aqui shenanigans, podemos sempre fazer deploy à Sigrid. Ok, 3-6 é potente. Ganha 4 vida, ganha mais precisão agora. Olá. 1, 2, 3, 4. Eu acho que vou esperar por mais um terreno. Mais um terreno significa que eu posso meter mais um anjo. Mas não tenho um 2. Assim só ponho 2, mais um terreno ponho 3. Nessa é óbvia. 3 é melhor que 2. Esta é a matemática que eu estou a fazer na minha cabeça. Então, o que podemos fazer? Podemos fazer a tetes aqui. Ou então faço até 3, 4, 5 aqui e ataco e faço. Yeah, eu vou fazer uma coisa, vou fazer assim. E vou atacar. Porque se ele fizer double block aqui, eu com a Sigrid faço. Removo um deles de combate. Neste caso será em princípio o Worm. Eu sei que é chato que depois se ela voltar a entrar em jogo ele ganha 4 vida. Mas livro-me da 6-6. Exatamente o que eu estava a pensar que ia acontecer. Vamos dar 3 de dano ali. Vamos jogar a Sigrid. Matar o Peckpole. E vamos jogar isto a 0. Vamos ficar à espera do nosso terreno. E agora que eu estou à espera de um terreno, querem ver ele a não vir? Esforço-me nas thumbnails um pouco. E o único momento é o facada, só de vez em quando. Holy shit, o nosso oponente é... diamante? Oh, outro! Esta carta é muito boa. Neste formato brilha. Ok, vamos a isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, vamos pagar 3. Exatamente. Doze de dano no ar. O deck do meu oponente é muito bom. Ainda só jogou cartas fixe. Não é que as minhas sejam muito más, mas... I mean... God Spell Cleric. Cosmo Charger é fixe. Ele fez bem lidar com ele logo ao início. As nossas 4-4s. Uou, tem vigilância? Oh boy! Blowout! E vamos jogar isto. Eu não me apetece jogar este gajo porque eu acredito que. Que ele me mata 5-8. Ah, mas é uma 4-4 no chão. Faz falta. Mas eu queria devolver isto. Mas ele não matasse. Eu podia atacar com ele, forçar o double block 6, 7, 8, matava aquilo. Eu trocava isto por aquilo, jogava, devolvia isto, equipava tipo aqui. Não, provavelmente assim é melhor. Nós temos Little no ar, ele tem. Tem que matar alguma coisa, nem que seja o Raptor, ou então jogar alguma coisa com Ritz. Com Ritz, neste momento há Aranha, que era ok, mas o ideal era ele dar Ritz com o Elven Bow. Por exemplo, com o Elven Bow dar Ritz à Worm era fixe. Esse gato é muito bom. Estou a ver que sim. Os status são foda, o gajo é grande. Para um gato é bem corpulento, o filho da mãe. Miau, foda-se. Make Locust great again. Uns MLGA. Major League Gaming. MLG. Eu cá vou ter que ir à casa de banho outra vez. Faço tempo todo a ver. A boer. Parece que estou na tasca. Não, olha, vamos jogar com esta mão. E fazer uma jogada semelhante à outra. Em que... vamos jogar Cosmo Charger. Foretelled. E meter-lhe o marcador.
só pneus com vermelho, por isso. E preto, deve estar agressivo, claro que está a filha da mãe. Other dwarfs get plus 1 plus 0. Fuck this shit, eu tenho que meter isto em jogo. Fuck that. Scratch what the fuck I said. Ele não pode ter. Whenever a dwarf you control becomes stepped, isto inclui a ela, então ele ataca, ele. Oh não! Oh boy! Oh boy! Oh boy! That's bad! Eu acho que vou perder este jogo. E nem estou a brincar, acho que literalmente vou perder este jogo. Ele vai ganhar bué. Bem, a vantagem desta merdice que acabou de acontecer. Mesmo assim, vamos tentar fazer algum tipo de troca. Yeah, ele deve ter um truque. Vamos testá-lo. Pode ser que a cena que dá mais 3, mais 3. Isso é um truque muito bom. É difícil dar a volta. Por isso, se ele quiser gastar na minha 2-2. Seja o que for que ele queira gastar na minha 2-2, fico contente. Yeah. Isto foi o melhor cenário de todos. Isto foi bué conas. Mais valia ele ter... Agora temos de pensar o que é que queremos trocar por aquilo. Vou jogar isto. Não, vamos... É uma jogada muito fixe. A interação entre este e este. Aliás, não tenho mana para fazer o que eu quero. Vamos jogar assim. Foi tão mal. Ele devia ter claramente previsto que eu ia bloquear. Por isso ele devia ter usado logo Frostbite antes. E eu ou dava champ ou levava 3. Na maneira que aconteceu foi muito bom para mim. Porque dei... bloqueei e ele levou com o Frostbite. Por isso é que se tem que pensar antes de atacar. Façam como loucas. Pensem antes de atacar. Eu às vezes penso. Às vezes. Não sei. Ok, a cena fixe do qual que se está a passar aqui é que a nossa FG vai morrer. Nem que seja agora. E nós depois vamos devolvê-la para a mão. E agora não me importo trocar o que tenho em jogo por estes dois. Já, mas ele importa-se e por isso não diz nada. Então, o que é que nós vamos fazer? Acho que vou jogar isto e fazer Fortela isto. Vou tentar ficar sem gás. Eu estou de 0 para bater com isto. E ele está de 0, vamos ter aqui uma 3-3. Uma 4-3. O double block fica mais estúpido. É, vamos jogar isto. Fazer Fortel. Está quietinho. O nosso objetivo é sobreviver. Embora o nosso late game não seja muito, muito bom. Olha, o gato é que era fixe, estás a ver? O gato era bom neste matchup. Aliás, é isso. Vamos sobreviver até comprarmos o gato. Yeah, eu estava mesmo a ver uma cena destas. Muito bom. Basicamente está cheio de mana. Vou fazer assim. Ele não está de branco, por isso eu não estou muito preocupado com a cena dele dar mais 2, mais 1 a todas. Obviamente estou preocupado com o que vem agora. Se ele joga um dragão ou um gigante 6-7. Ok. Podia ter sido pior. Oh, foda-se. Ganhar marcador já. Eu não fazia o que ele está a fazer isto. Eu não fazia. Porque é que ele rebentou o culto? Ao menos teve a decência de não equipar o outro. Ele deve achar que eu não tenho dano. Eu estou de branco e azul. O máximo tenho dano que dá a criaturas viradas. That was really, really dumb. Merda, pá, foda-se que jogo da merda que eu tenho.
Mas já vamos jogar isto. Vamos exilar este. Desenvolver aquele. Olha só que ele permitia-me exilar este. E sim, é que era estúpido da minha parte. Holy shit, what the fuck? Filha da puta do rato vai ficar enorme. Mas vamos levar 5 aqui na tromba. We're gonna take 5 and like it. 6, aliás. Yeah, o rato se ganha a voar. We are in danger. Vou continuar a fazer tesouros. Ok, ao menos também já está... I'm not going to attack you, mas reventa lá mais um tesouro. Ok? Tá bom. You're lost, buddy. Vamos jogar isto, que é para ver se não morremos no ar. E vamos jogar isto. Oh shit, yeah. Eu lembrei-me que não podia jogar já isto. Fiz merda, yeah. Eu não achei que ele fosse fazer isto. Fazer full control. Este é outro jogo que não vamos ganhar. É preciso o nosso oponente fazer muita merda e comprar muito mal para bater os nossos troços de terra. Ok, isto... Eu não percebi porque é que ele fez isto. É, isto vai ser difícil de bater. Tenho dois destes. Yeah. Eu estou a perceber, tu queres matar com isto, é isso? Eu vou ficar tão low que eventualmente não vou conseguir bloquear. Mas eu acho estranho a maneira como ele está a fazer. Ele apercebeu-se tipo, não, mais vale fazer assim. Tipo, yeah, mais vale fazer assim, sim. Essa é a jogada, sim. É a jogada mais segura. Ele não sabe o que é que eu tenho. Eu estou à espera de top deck há uma merda para fazer anjos. Em que aqui ficaria... Fazia tipo 2 anjos. E mesmo assim não era suficiente. Acho que ele ganha na mesma. Ah, isto não é o que eu preciso para ganhar. Perdi o jogo. A partir daqui já não há... Já não há nenhuma play que eu faço. Eu ando a comprar demasiadas terras. 9 terras é muito para, para o topo de curva que eu tenho, que bate pequenas 5. Segunda vez que eu morro flooded. Não posso morrer uma terceira, senão o draft acaba. Se vamos tirar uma terra e meter... Mas eu não tenho nada de jeito para pôr, esse é um dos meus problemas. As minhas cartas serem todas merda. Vamos tirar uma... Não vamos nada tirar uma planície, foda-se. Mete lá. Ah, pois é, eu sou conas que expõe isso. Vamos ter. Vamos é tirar uma ilha. Pois é, as minhas ilhas são todas iguais. As planícies não. Vamos tirar uma ilha e meter algo tipo. Revitalize. Revitalize compra cartas, mas. Mas não vai ser o que me vai salvar da push. Não há nada que me vá salvar da push, na realidade. É Quinjete, é outra carta cara. Podia apostar na minha curva baixa, visto que até tenho tido alguma sorte. Se tenho tido isto... Mas está bom. É de... Isso que está a dizer no Discord.
Este deck tá bom, e tu com uma caneca. Minecraft. Que é isto? Photoshop skills. Quantas criaturas é que eu tenho? 16. Eu acho que posso jogar uma merda destas. Vamos embora. Eu quero jogar uma cena daquelas, porque eu tenho outra aura que devolve devolve equipamentos ou auras do cemitério para o jogo. Eu não tenho outra aura sem ser que dá menos 3, menos 0, como cá apareceu. Bota outro espantalho. Achas que o outro espantalho dava? Eu não gosto muito de espantalho, vou-te ser sincero. Eu tenho aqui os dois espantalhos porque. Por causa do outro gajo. Por causa deste. Eu acho que a aura permite-me ser um bocadinho mais agressivo. Mais por causa disso. Jesus Christ, tanta coisa para fazer e tanta terra entravirada. Como é que é possível? Dois Shimmering Veils e um Flood Plains. Ok. Então, vamos jogar. Fazer isto. É pena que provavelmente não vou conseguir jogar. A seguir. Se conseguir, vamos fazê-lo uma 4-4. Oh, claro que não. Vamos passar. Vamos usar isto ali. Foda-se. Não faço nada de jeito, meu. Se calhar usar aquilo ali também não era a melhor ideia. Quero fazer isto. É que, mesmo que ele tenha um Struggle Force Campfast. Struggle Force Campfast é Sorcery ou Instance. Aquilo é capaz de ter merdas mais fodidas que aquilo. E nós, como agora, bloqueamos bem. Oh! Bloqueavas bem! Eu não vou aceitar esta troca, eu gosto do meu vadeiro. Também posso levar 4 aqui. Vou bloquear. A cena é que se ele tiver o struggle. Ok. Já tinha usado. Não guardava. Eu não me sinto confortável em equipar aquilo. Encantar aquilo ali. No entanto, eu poderia fazer. Pensar. Que isto vai fazer isto custar menos. Eu vou atacar. Então vamos jogar este gajo e agora isto é um bocadinho mais barato. E vamos passar. Eu sei que ele a fazer bolsa é foda para mim, mas. Tê-lo mansinho. Eu sei que podia ter bloqueado, mas 5 no ar é melhor do que ele gastar um truque e foder-me o Corsair. Ainda se ele não me foder o Corsair aqui, existe uma possibilidade de eu a seguir conseguir. Não, a seguir não consigo nada. A seguir não consigo nada porque comprei esta merda. Está a custar 2. Ah, é um artefacto. Pois é. Eu posso chegar assim. Então jogo assim, ataque para 5, champa ali. Não, ataque para 8, 8 e 8, 16. Ok, parece-me bem. Vamos fazer assim.
Eu tenho medo de um Struggleforce Scam Fast. É a carta com que eu tenho mais medo. E sim, uma aranha. Pronto. Spider-fobia. Há um vídeo para tu veres e uma história. E um vídeo com uma história. Uma mão swamp submarino. Mas isto. Essa é um shit poço, caralho. Vou postar isso no Instagram. Eu nem precisava fazer champ lock aqui, mas obviamente que é algo que eu quero fazer. Vamos ver como é que. Se ele tem o Elven Bow. Struggle for Scamp. Filha da serpente. Ok, mesmo assim estamos em dois turnos. Não é mal de todo. God fucking damn it! Vamos atacar. Isto tem flash. Isto dá 5 de dano a um bicho virado. Vamos tentar matar o Grizzled Outrider agora. Se ele linchar com mais 4 morremos. 9, 10, 11, 12, 13, não. Então vamos lá. Ah, fuck you! Fuck you! Holy shit, Imanus. Ok, this is not looking so great now. Foda-se. Agora que eu preciso de terras, não vem. Agora que eu preciso de terras, elas não vêm. Aquilo dava-me jeito de morrer para eu poder devolver aquilo para a mão eventualmente. Vamos passar. Por se eu conseguir devolver. É, vamos passar. Se houver uma incha aqui, acho que perdemos o jogo. Um oponente cheio de terrenos e com nenhum. Oh não! Jarl! Nem me lembrei disso. Mesmo que venha um terreno, estamos mortos. 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6. Yeah. Não consigo dar a volta já. Perdemos. Yeah. É de simples. É pena porque tínhamos uma mão fixe. Embora isto for o gato, mas. Yeah. Eu não tenho maneira de me livrar do que aqui está. Levei demasiado isto. Se eu tenho usado logo menos 3, menos 0. Se calhar as coisas tinham sido diferentes. Fuck me. Yeah, perdi. Foi rápido. Ai ai, o deck está bom, o deck está uma merda, final. Jesus Christ. É mau porque eu queria ter jogado mais um bocadinho. E às vezes 50 é mesmo bué da poucos, isto foi horrível. Eu acho que nem tenho dinheiro para fazer outro, pois não. Oh boy, foi mesmo muito mau. Mas tens luz em casa, claro. O quê? Tu ficaste sem luz? Este draft correu mal. Deck dependia dos anjos. E há... sim. Nós picámos aquelas cartas mais potentes. Estás todo escuro. Outra vez com essas merdas. Picámos as cartas potentes à espera que elas calhassem. Não calharam. Foi simples. Ganhou os vieram os anjos, perdeu os que não vieram. É, basicamente. A carta é muito, muito forte, mas eu acho que ali não ganhava. Quer dizer, eu fazer. Se eu tivesse a carta na mão, tinha feito. Já tinha feito Fortel, e aí se calhar conseguia.
que eu punha. Não, só punha dois. Por isso provavelmente ia perder na mesma. Não, mas dois já dava para. Acho que já dava para sobreviver. Bloqueava um. Não, mesmo assim se calhar não dava. Já, acho que não dava para sobreviver na mesma. Podia ser que tivesse jogado mais diferente. O Dominic torce pelo caos. Super Seducer Time. Se calhar até podemos ir ao Super Seducer, ainda há tempo. Fica por aqui o vídeo do YouTube. É um daqueles que foi desastre, pá. É assim. Vai haver drafts bons, drafts maus. O problema ao início foi dividir muito. E, não, e este é um tema comum no qual, nos drafts correm mal. Eu ao início estar um bocado indeciso para que lado vou. Mais vale ir focado e. Ok, piquei esta. Nos primeiros 3 picks ficar logo decidido. Eu como estava a atender tanto para vermelho como para azul e a pensar splashar um, splashar outro. Se eu tenho focado logo no azul, provavelmente tinha picado Behold the Multiverse melhor. Realmente, eu tinha dois, quantas vezes é que usei? Uma no primeiro jogo? Mal. Mas já. Yeah, podia ter corrido melhor se eu tenho feito o melhor trabalho a draftar. Também 17 terras era muito para este deck. Foi muito em dois jogos e foi insuficiente. E depois 16 foi insuficiente no terceiro. Foi um bocado estranho, mas é. Yeah. Correu assim. O próximo fica melhor.